Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo no Mas de canal. novo. Eita, tô tonta, Vai, vai, caralho. direto. Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é aqui no título, como vocês podem ver. Pensei, vai o quê? Fazer um penteado nela quando ela era criança. E mãe ia fazer um penteado de É, helicóptero e nela. eu vou estar vendada, então eu só vou ver o penteado da Anarquia de César no final do vídeo. Então já se inscreve no canal, curta, comenta, compartilha. Ok. Deixa eu ver. Deixa o like. E é isso, gente. Segue a gente aqui no Instagram. Minha gente, me fala pra vocês do que. Mariela não tá nesse vídeo, mas eu vou fazer a propaganda pra ela. Você que é negativado, que tem o seu nome sujo e não consegue fazer cartão de crédito, me fala pra você de um cartão muito bom, que é o cartão que? Pan, né, Pan, César? né? Zero taxas, crédito e débito, conta totalmente Zero digital, anuidade. zero anuidade, gente. E o limite, meu filho, é lá em Se cima. você passar na análise de crédito, você vai ter um limite bom, real. Que todo mundo vai ter inveja do seu limite. Todo mundo vai Claro, ter com inveja. certeza, né, bicha? É. Bate. Então, o link do cartão tá aqui na descrição. E, menina, você já pensou em ganhar dinheiro só olhando um vídeo no celular, no TikTok? Não? Então, vai ganhar agora. Usa aqui esse código. Você convidando cinco amigos, você pode ganhar até R$ 500. Então, usa aqui esse código. Vai estar também no link da descrição. E vamos pro vídeo. Roda a vinheta, Flash. Toca aí que eu tô nervosa, pelo amor de Deus. Vai. É, primeiro tu solta meu cabelo, Tá. vai fazer o quê? É, soltado. Não, é primeiro. Primeiramente, né, voltamos aqui, depois de rodar a vinheta, eu vou tirar, vou colocar a venda ela, que no caso ela vendeu sozinha. E ela, essa cliente aqui, ela é traiçoeira. Ela gosta muito de ver, sabe, as coisas. Aí eu vou começar soltando o cabelo dela, né? E outra, gente, eu soltei o cabelo. Primeiramente, peraí, Ó, vai. tá olhando já. Não, não, eu quero fazer um negócio. O Pega aí a quê? escova. O que você vai Eu fazer? vou, eu Não quero. pode não, que aí eu Não, vou eu fazer quero minha mulher. desembaraçar meu cabelo, ó. Não, você. Eu quero Ô, desembaraçar meu Má, pode, cabelo. Má. Ela quer fazer as coisas, Maria, não pode não. Quem vai fazer sou eu. Oxe, pode sim, meu filho, pra você não Em quebrar meu nome de Jesus, cabelo. não vai conseguir. Não, não é pra isso não, comigo não, nem tu. Meu dente não Gente, aqui em São Paulo tá muito frio, né? Então eu já sei que eu vou me lascar, porque daqui eu vou tomar um banho. Lava meu cabelo. Aí ela botou a venda, né? Porque eu só vou mexer no cabelo dela quando ela botar a venda. Aí primeiramente eu vou assim, ó, pentear tudo. O cabelo da cliente aqui veio lavadinho, isso tá bonzinho dessa cliente. Aí Tá eu tenho que bonzinho, tá todo fazer. oleoso. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que repartir no meio, assim, ó. Deixar bem repartidinho no meio. Nossa, tu reparte no meu mesmo. Repartir. Porque aqui, eu tô assistindo tu repartindo aqui, Não, ó. mas tá repartindo no meio. Como pode ver aqui no vídeo, aqui, ó. Tá no meio. Tá repartido onde? O que tá achando? Aqui. É porque eu acho que tem que repartir um pouquinho. Aí eu vou repartir no meio de novo. Olha, Porque tu tá não pode torto. ficar narrando não, viu? O que vai acontecer não, porque senão eu vou me ligar. Não, mas eu tô narrando, quer dizer que eu tô Ah, fazendo a mesma sim. coisa, Ah, entendeu? entendi. Pronto. Pera Tu aí, tá... ué. Minha Eu tô fazendo um gente, zigue-zague. César nunca penteou o cabelo, primeira vez. Pentei sim, penteava. Mas pra tirar onda, né? É porque tua divisão é estranha, Paloma. Tua divisão é Tu estranha, que tua não divisão. sabe dividir cabelo. Tua divisão. Olha, Tunico. O quê? É. Frost, corta essa parte, viu? De verdade. Essa repartir todo o cabelo da cliente, né? O que eu vou fazer? Olha, daqui pro vídeo terminar, eu vou estar sem orelha, meu velho. Eu Que vou. Por cada quê? raspão que ele dá E aqui por que na tu tá orelha. falando? Eu vou pegar essa hidratação aqui. Só pode ser essa hidratação, minha gente. Porque senão não vai dar certo. Eu tenho que pegar uma cadeira, vou botar aqui. Calma aí. Aí você passa um pouquinho de progressiva de chuveiro. Vem, avisa você já. Olha, Má. Aí passa assim, ó, gente, ó. Que é pra selar um pouquinho o cabelo. Aí a gente sela bastante. Vira de lado assim, cliente. Que é pra eles verem, é. Tem que deixar um pouquinho uma selada no cabelo dela. E em seguida a gente vem assim, ó. Com todo, passando em tudo. Perna de quê, caramba? Não sabe o que eu sou. Eita, poxa. Pede pra ele subir. Não, ele vai subir não pra ver isso. O que é que tem? Tu vai querer que ele te veja assim? Aham. Tá bom, então. Qualquer coisa, se Pede ele pra chegar, eu vou pedir ele subir. pra ele subir. Olha, a luz parou, foi. Parou não, tá de boa ainda. A Ashley tá doendo. Não. Se tiver doendo, cliente, tu fala, viu? Aí o ponto é esse, gente. Tem que deixar assim, ó. O ponto.
Já tá, meu. Aí você vem com um pompom, só pode ser com pompom marrom, gente. Se não for pompom marrom, não pode. Não vale, não vai dar certo, entendeu? E por que tu vai usar pompom preto? Não, porque esse aqui é marrom. Mas porque tu tá vendo? Os outros são pretos. Não, porque você tá vendo. Eu não tô vendo, não. Eu tenho um olho aqui. E por que tu tá falando que é pompom preto? Porque os pompom que eu tenho é marrom e preto. Então. Aí tu falou, só pode pompom marrom. Aí eu falei, por que tu vai usar preto? Não, porque eu disse, eu vou porque botar ali, né? Tem um preto, entendeu que eu falei? Entendi. Ó, não é apertar muito não, pra não ficar com dor de cabeça. Só que é do jeito que eu quero, né? Não, bonita. Quem é o... Ah, mas a cliente sou eu, então eu posso te prejudicar. E é, vai deformar o trabalho, legal, tá? Pera aí, mulher. O seu trabalho pode... Eita, a luz apagou aqui. Erros técnicos. Calma aí, gente. Daqui a pouco eu volto. Segura aqui, cliente. Essa parte. Menina... Aí, diretamente, com essa parte aqui, ó, você passa, olha, a progressiva de chuveiro. César, eu vou estilar, viu? Aí passa bastante, assim, ó, a substância. Tem que passar bastante substância nela. O que é substância? Substância é o que eu tô passando. Ó, porque tu não pega essa parte aqui? Não, porque eu ia fazer isso agora. Entendi. Entendeu? Não precisa tu falar, não, nem ia fazer isso. Aí você vem aqui, ó, tem que encharcar bem. Porque senão não vai segurar, entendeu? Depois, tudo que a gente fazer, eu já ainda vou passar um pouquinho de laque. Que é pra dar uma segurada. Porque esse vestido daqui dela, ela quer ir pra o Vila Mix. Então, ela quer, a cliente vai passar o dia todo, entendeu? No Vila Mix, aí, tipo, tem que dar uma fixada. Ó, pode ver, gente. O ponto é esse, ó. E se ficar branquinho assim, desse jeito, é normal. Porque o que a cliente quer? Ela quer um pouquinho de fixação. De e a cor, fixação, né? É... É, ó, eu quero um pouquinho de o cor, ponto é esse. Fixação. O ponto é esse, duzinho. Pera aí, cliente. Aí tem que ser, pega novamente aqui pro marrom. E a gente bota aqui, ó. Introduz na cabeça da cliente. Poxa, introduz nada na minha cabeça não, meu filho. Vem com a sua palhaçada, viu? Vai introduzir sim. Venha, viu? Isso é de respeito, viu? Sim. Venha. Oxe, César, cadê? E? Aqui, ó. Aí você vem e faz isso. Vai dar uma passadinha assim ainda. Aí eu vou pedir pra cliente dar uma virada só pra vocês terem noção de como tá ficando aqui, cliente. De frente, é. Aqui mesmo. Aí tudo que você vem, aí você reparte a parte de trás. Quem tá falando com a voz grossa? Eu tô falando com a voz grossa não, minha voz é normal. Aí dá uma repartida na parte de trás. Nem precisa usar a escova mais, né? Porque você desenrola tudo. Eu tô achando que tá ficando lindo. Tá ficando perfeito, mas tu vai ver. Ah, não, cliente. Aí você vem e passa aqui, ó. Com mais hidratação. E vai espalhando tudo. Pra ficar a substância bem bonita. Tu acha que se eu fosse ver meu boy desse jeito? Claro, ele ia se apaixonar, menina, por tu. Tu tem que ir. Tu não vai ver ele, não é? Lá não. Eita, é mesmo. Aí você vem, ó. Aí tá seco ainda as pontas. Passa mais um pouquinho do progressiva de chuveiro. Sai, menina, tira a mão. É progressiva de chuveiro. É, lógico que eu tô falando que é porque é, né? Sai, menina, tira. Má, vem cá ver, Má. Não, ele tá botando progressiva de chuveiro, Má. Eu tô sentindo o cheiro. Ô, Má, com um pouquinho só na substância. É uma coisa que só eu sei fazer. Ô, Má, mas que aqui tem, eu sei o que eu tô fazendo, menina. O ponto é esse, gente, o ponto G. É do coisa, ó. E eu tô fazendo assim, mas é tipo, atrás, eu vou pegar outro tom de marrom. Vou pegar o tom marrom bosta. Esse tom aqui que só eu sei fazer. Que tem na minha loja, que vocês vão ver aqui, logo mais no final do vídeo. E... é isso. Foi inspirado nas águas do... do Rio Capibaribe. Aí aqui já tem que dar um aperto a mais, assim, ó. Deixa eu ver, eu quero fazer uma coisa diferente. Não, tem que ser o solto mesmo. O nome desse penteado que eu estou fazendo é um helicóptero. É o que, moleque? Tu tá rindo? Nada. Esse daqui eu vou deixar diferentão, sabe? Uma coisa bem diversificada. Aí eu venho com bastante progressiva de chuveiro aqui nessa parte. Já estamos quase finalizando, viu, gente? Antes de mais nada, aí tá se mexendo, sabe?
Aí tá dando umas meladas. Deixa de mentira. Porque essa cliente é muito inquieta, gente. Deixa de mentira, mentiroso. Essa cliente é pau. Minha gente, antes de terminar o vídeo... Não, mas ainda não acabou ainda não. Ainda tem muita coisa. Ainda vou fazer a trança. Ó, aí a substância é essa daqui, ó. Aí eu venho a pegar mais outro, né? Mais outro pompom. Tem que subir bem, gente. O pentear tem que ser lá em cima, lá no alto. Porque aí quando você amarrar, ele vai ficar de uma altura certa. Aí tem que prender bem. Porque atrás é uma coisa tipo assim, um tom de cabelo muito forte. Aí o que acontece se você não prender bem? Qualquer chacoalho que a cliente der, vai cair, entendeu? Aí ó, vira aqui, cliente, só assim de frente, pra eles verem como está ficando. Aí aqui, essa partezinha que sobrou, a gente faz tipo uma trancinha, sabe? Não sabe fazer trança? Sei. Não, aqui eu vou pegar e vou fazer isso aqui, ó. Tem que dar um enrolado. Tem que dar uma enrolada e fazer um coquezinho aqui em cima. Que é pra ficar assim, entendeu? E o resto é a trança. Aí eu pego com o último pompom. Aqui não precisa não, tem que ser soltinho mesmo. O último pompom. E passo, né? E vou fazendo até chegar ao ponto do coque. Essa parte aqui, gente, dá uma cansada. Mas você não pode desistir. Ó, chegou já ao ponto do coque, ó. Porque comigo é assim rapidinho. O coquezinho é assim. Não, o ponto coque tá errado. Deu erro, gente. A cliente já está um pouco inquieta, que já faz 5 horas que estamos aqui. Que o cabelo dela é um cabelo muito difícil de pegar. Ó, aí eu coloco assim, um coquezinho assim. Aí o que eu venho aqui? Vou começar a fazer a trança. Eu tenho mais nada pra falar, gente. Por isso que eu estou calada. Por que eu não tenho nada pra falar? Não. Ó, você separa assim em 3, ó. E faz. Só pra fazer trança, Seda. Sei, né, mulher? Aqui, ó. Tá ficando igual teu Oxe, mas é o quê? É o meu trabalho. Quer te valorizar aqui? Quero. Ah, tá. Aí você vem aqui, ó, dá uma olhadinha. No final, porque eu acho que não vai ter o pompom suficiente, né? Pra todos. Aí você vem aqui e dá uma olhadinha assim, dá uma enroladinha. Na ponta da trança. Assim, ó. Aí pronto. Palma, para de tocar. Para de tocar, caralho. Papai abriu a trança todinha ela. Ô, Má! Ô, pera, porque tu não faz isso aqui direito, assim, ó. Não, peraí, pare de tocar, não pode não, deixa, viu? Deixa corta isso, viu, Freud? É que a cliente está insegura. Aí ela fica se intrometendo no meu trabalho. Mas ela vai ver, ela vai gostar, ela vai indicar até para as amigas. Quando ela vê. Aí aqui, ó. Faço o mesmo processo. Reparto em 3. E começo a fazer a trança. E lembrando que essa trança aqui é uma trança chilena. Que é uma técnica que eu uso nas atrizes global. Por favor, querida, dá para soltar. É uma trança chilena, que é umas técnicas que eu aprendi, sabe? Quando eu viajei pra fora, aí fiz meu curso. Aí consegui, né? Aí eu tenho que pegar agora o pompom. Aqui, ó, e venho a colocar. Ó, aí o pompom fica assim, ó. Agora eu vou aqui, gente, rapidinho. Só pegar mais pompons, tá? Porque o meu acabou. Paloma, não tire, viu? Paloma, não tem mais um pompom, mais dois. Gente, é erros técnicos. Que achei mais um pompom, né? Mas eu vou ter que procurar mais outro. Aí eu venho aqui, ó. Dou uma repartida em 3 novamente. E a reação da cliente, eu já sei que ela vai amar. É uma coisa que ela vai querer estar aqui na minha porta o tempo todo. Que todas as pessoas que eu faço... Meu filho, espera o meu... Ai, ó, ele puxando meu cabelo. Tô puxando, não. Esse demente.
Todas as pessoas que eu faço essa trança chilena, elas sempre voltam, fico querendo marcar horário, tudo isso. Mas, tipo, como minha agenda é muito cheia, aí eu tenho que marcar horário comigo 5 meses antes. Eu vou pegar, vou soltar esse coque, porque esse coque aqui é o último rumo que tem. Eu vou fazer de outro jeito. Vou dar um outro jeito aqui pra esse coque. Tá doendo, cliente? Está. Eu soltando, cliente, tá doendo? Tá. Ó, já soltei. Esse coque aqui, eu vou fazer outra coisa. Já está acabando, tá, querida? Não. Antes de mais nada, gente, vocês podem se inscrever no canal, fala. Minha gente, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. Fala o resto. Dá like. Deixa o like, se inscreve no canal. É curte, isso, comenta, gente, compartilha. E segue ela no Instagram e outra coisa, do cartão Pan, né? Como você já tá aí na descrição. Pra vocês aí que querem fazer um cartão ótimo. Cliente, dá pra soltar, porque isso aí tá com química. A química tá pesada. Desse da, de pesada aqui, só já tô. Tá repreendido, em nome de Jesus. Ó, aí você vem com uma taquinha dessa daqui, ó. Põe toda essa mecha aqui pra frente. Tudo que você botou, vira de frente, cliente, por favor. Aí você atravessa assim, ó. Ai, fresco! Ó. Ai! Tem que... Calma! Calma, que tem que atravessar. Não tá doendo, Paulo César. Pronto, e agora vai fazer o quê? Tem que aguentar essa dorzinha, né? Ó, você atravessa daqui, ó. Isso aqui é uma coisa cirúrgica, gente. E trava. Vou tirar, calma. Calma que tu não... Tu terminou já? Terminei. Pode? Dois. Deixa eu tirar pra não bagunçar. Pra tu não tirar de vez. Fecha o olho. 1, 2, 3 e já. Se olha, levanta. Eita, peraí que eu fiquei tonta. E é esse o resultado, gente, ó. Ô, Sérgio, tá comendo merda, é. Maria, sai, vem, sai, sai. Olha que coisa bem, ridícula. Maria. Sai, sai, palhaçada, sai. Sai. Ô, Mar, ó que palhaçada. Para! Olha que palhaçada, Mar. Ô, Mar, palhaçada, mas sai. Não, peraí, esgota o povo. Opa aí, minha gente. Isso aí, ele fazia não, como, né? Como era isso? Era um helicóptero. Quando ela era criança, tua mãe fazia, né, Léa? Era. Aí tentou reproduzir. Tentei reproduzir. E eu achei maravilhoso. Eu tá? Achei. Então, é uma coisa chique. Que palhaçada. Presta, não, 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 não quero mais não, tchau. Então faça a capa aqui, a foto da capa, povo. Vê a... Vai, a foto da capa. Vira meu que de lado, povo. Vê. Tu nem virou as costas, povo. Vê como tá. É, vai ter que levar a catinha. Vai, tem que ficar catinha. Vira no banco, cadê? Ela vai fazer um cara feliz, feliz. Feliz, vai, pá. É, é, feliz. Agora de lado. Agora de lado. Lado. Feliz também, assim, é, vai. Agora de costa. Ei, velho, que meme. Ei, tchau, gente. É esse. É. Se vocês quiserem reproduzir, né, esse penteado aqui, que só eu sei fazer. Nunca é, mais. É, só vocês fazerem aqui, ver o passo a passo. E é isso. Tchau, gente. Beijinhos.